Na piscina ali, né? Não deu até putia. Vai para onde eu disse. Eu me abri na candia aqui. Eu me abri na candia aqui. Quando a pobre mano. Quando a te bebe a bula. O valer o gosto de passar a faca na angola. O valer o é a mão me mimba. O Itiangue, o Irupi, Nandite Ikene, o Kuzako Hiontima Wange, onde é que o Pandora toca o Tahu e tu com o Fone? O Alongoshi Longoshiwa. Não deu para Pandula andi e durula bona tango kutia o etu ouvi fonguma o meu amanhã iri gaha gota antondo kana ukeni ire mo competition na kenji muri mo tamu ifipo. O rapaz, o moído, o homem, o está sentado na mão, o amor, o sentado. Me fia para no marimo dele e aprendi a sala com ima e a vina. Isso não está sítio que putia. O moco e longa, o ningo toca o tairo, o ningue, o nome de escola, o ningue. O Pedro estava louca. O toco faco é a coisa de embaia sala com ima. Caixa não bamba e não, pô. Moscola, o Unamiti. Deu o cuza com grade 1. Geo Vini é a coisa de embaia sala, pô. É a sala com ima, ué. E tá chico pela, o Mangana Mueni. O. É a nuca. É a nuca. Taka le ubite na ongele uli bembewa kwa mekwa ya nungu. Dela nota ya kukomplaina. Ya peate ya tambulako. O shoshiri nga hon, ita vutu karatuhe. O pastori. Ita vutu karatuhe doktor. Ita vutu karatuhe enesa. O kehomo wako fofita jie mwele. O de kupandule kwa wana riange. De kupandula unene. Andi kuharelo kumolo onela. Bom, caramba, ué. Tangue, tangue, unene.